devemos lembrar que os recursos, objeto de estudo dos economistas, são geralmente escassos, o que leva à necessidade de escolha que todos nós sabemos. Certo que o padrão de vida das pessoas e de um país depende da capacidade de produzir bens e serviços. A abrangência da atividade de um economista é clara aos nossos olhos, ainda mais quando os noticiários em todos os tipos de mídias falam incansavelmente dos sobe e desce das bolsas de valores, do câmbio, da inflação e de tudo mais. Assim, hoje, homenageio esta casa, digo até, nós homenageamos todos esses profissionais que muito engrandecem e contribuem para o desenvolvimento brasileiro, que procuram, de alguma forma, melhorar a nossa sociedade. Mas, senhor presidente, senhores economistas aqui presentes, senhores representantes de sindicatos, de entidades representativas e demais senhores e senhoras, não posso deixar de falar sobre um paraibano, conterrâneo nosso, que foi um dos expoentes da economia brasileira, o conhecido Celso Furtado. Nascido em Pombal, no interior da Paraíba, alcançou o grau de doutor em economia pela Universidade de Paris Sorbonne, com tese sobre a economia brasileira, ainda lá atrás, no período colonial. Celso Furtado elaborou estudos sobre a economia brasileira que serviu de base para o plano de metas. Imagina a importância deste homem para o plano de metas do governo de Juscelino Kubitschek, além também de ser criador da Sudene. Imaginem bem se não tivéssemos naquela época um homem da inteligência, do conhecimento e, digo até, da visão de Celso do Furtado, que não só, ao lado de tantos outros economistas brasileiros da época, engrandeceram não só os economistas, como também contribuíram para que as ações do próprio Juscelino fossem colocadas em práticas com uma visão mais abrangente e com o intuito de se expandir em todo o território